Dá pra crer que... Se prepara, amigo. Arranca a vinheta. Dá pra crer que faltam menos de 2 semanas pro Natal? Meu Deus do céu, passou muito rápido esse ano. E pra aproveitar que já tá chegando a época do Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle All The Way. Jingle All The Way, Jingle All The Way, Jingle All The Way, ai, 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 ai. E o sol ro-ro-ro pra cá, ro-ro pra lá. E hoje eu vou trazer uma lista diferente pra vocês. Ah, não te apresentei. Não. Que anfitriã bosta. Enfim, guardem essa carinha, minha gente. Pretendo trazer muito mais aqui nesse canal. Esse aqui é meu irmão, meu mano trabalhador, finalmente liberado. A agenda dele foi liberada para este vídeo. Foi um processo enorme para trazer ele aqui, mas liberaram ele. Agenda lotada. Matheus Peixoto, minha gente, vão lá, sigam aí nas redes sociais. Aproveita e me segue também, tá bom? Vai ter muito vídeo com ele aqui também. Pretendo trazer ele mais vezes aqui, então já deixa o like, se inscreve no canal. Esse é teu quarto? É. Ele que me empresta o quarto dele pra fazer os vídeos, tá, gente? Não me cobra nada. Além de todas as vezes que ele chega e manda eu sair daqui. Mas enfim, tudo certo. Enfim, galera, espírito natalino. É! Chuvas e bênçãos. Mistletoe e jingle bell. No vídeo de hoje, né, a gente vai trazer alguns clássicos de Natal pra vocês. Nada melhor do que no Natal chegar aconchegado ali com a sua família ou com o crush pra assistir uns clássicos de Natal, né? E hoje a gente vai trazer essa lista aqui pra vocês. A gente vai fazer um ranqueando de clássicos. A gente vai botar aqui uns clássicos de Natal. A gente listou aqui uns clássicos. E a gente vai colocar do menos clássico pro mais clássico. Não quer dizer que é velho, mas assim... Pegou, tocou teu coração. Pegou, tocou teu... Tocou seu coração. Chorou. Chorou. Clássico do Natal pra tu. Entendi. Entendeu? É isso aí, tá bom? Então vamos lá. Começar essa parada! Quer começar com qual filme? Temos uma lista de filmes aqui, tá bom? Tá. Uma lista, 9 filmes. A gente vai listar... É uma lista! Mais de 5 pra mim é lista. Enfim, a gente vai listar aqui pra vocês alguns ranqueados. Ranqueados é ótimo. Vai ranquear pra vocês alguns clássicos aqui. E eu pretendo assistir também no Natal. Vai sair no Natal esse vídeo, provavelmente. Então, assim, já usa essa lista, esse Merry Christina! É, e pra assistir, né, com sua família, com seu crush, ou com seu cachorro, ou apenas com a sua pipoca. Ah, escolha, tá bom? Eu quero começar... Tô doido de mudar já? São 10 filmes. Tu colocou 10 na minha lista. Mas não tem 10. Por que não tem 10 no meu? Não sei. Enfim, galera, vamos ter. No decorrer do vídeo vai surgir outro filme por aí. Vamos começar do 9º pro primeiro, então. Que aí se surgir mais algum, a gente bota. Vai remando. Ah, tá. Porque eu coloquei 9 filmes, não me preparei direito. Sim. Enfim, vamos começar com essa animação. Que é bem. Top Show Bala. Isso? Desculpa. Profissionalismo, jogou no lixo, né? Exato. Esse filme aqui, essa animação, entre aspas, é uma animação. É uma que eu tinha medo de assistir por causa do velho do filme. Mas depois eu comecei a passar a gostar demais. Que é Os Fantasmas de Scrooge. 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 Temos We have an international here. Yes. Yes. É com o Jim Carrey, sim, realmente. 2 filmes com ele aqui nessa lista. O outro você sabe qual é, né? Obviamente. Os Fantasmas de Scrooge conta a história de quê? Esse Scrooge é o velho que eu tinha medo. E assim, ele é meio malvado, ele é meio mesquinho ali durante o Natal. E aí, pra melhorar a visão dele sobre o Natal, pra ele ficar bonzinho, entre aspas, os fantasmas do presente, passado e futuro visitam ele e levam ele pra uma viagem muito doida e muito louca, muito boa. Eu ia colocar outro no meu nono lugar, mas eu vou mudar, eu vou colocar esse também. Qual que tu ia colocar? Eu ia colocar Uma Segunda Chance Pra Amar, mas aí eu lembrei qual que é esse. Aí eu lembrei... What? Aí eu lembrei qual que é esse aí que tu tá falando aí. Esse é o que eu menos assisti dessa lista, então eu vou também. Tirar... Nossa, ele ia colocar Uma Segunda Chance Pra Amar. Eu vou colocar Fantasma do Scrooge. Eu vou colocar Velho Scrooge. Porque, né,
É o velho Scrooge. Passava muito no Disney Channel isso. Isso. Era época do Natal. Tem muito clássico de Sessão da Tarde aqui, muito clássico de streaming. Eu acho que você nunca passou. Já passou na TV normal? Acho que não. Quer dizer, acho aberta. Acho que é só a TV a cabo mesmo, fechada assim. O Fantasma de Scrooge. Muito legal, se eu não me engano. Não, eu tô enganada. Enfim, eu ia falar que teve um filme da Barbie que foi inspirado nisso. Tem. Não tem? Não tem? Tem. É a Barbie e uma canção de Natal. Que ela é a Edwin. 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 Alguma coisa assim. Eu tenho dois filmes ela de Natal é da Barbie que eu vou... Tá aí, filme de Natal vai ser o décimo da Barbie. Mentira. Ela é cantora e aí ela é, tipo, muito, muito malvada. E aí ela... Eu tenho, ela coloca eu... todo mundo pra trabalhar tá bem no... aqui. Ela tá bem aqui, ó. A visão dela também é na minha cabeça. Eu acho que é Edwin o nome dela. Ela vai, ela coloca todo mundo pra trabalhar na noite de Natal. E aí, o Natal passado, presente e futuro, vai visitar ela. Sabia, viu? Não estava enganada. E tem um outro de Natal da Barbie também, que eu gosto muito. Que é um que elas estão... É, já tem a Stacey e a outras irmãs também. Ah, é, eu sei qual é esse. Que elas estão indo visitar os pais, se não me engano. Elas, os ficam pais dela vão na frente e elas vão atrás. Só que elas ficam presas. Elas encontram essa casa aí que tá tendo festa de Natal lá e tal, só que tem um monte de treta. E no final, o Natal delas é num celeiro, com uns cachorrinhos assim, muito fofo. É alguma coisa perfeito. É muito fofo. Eu gosto desse também. Da Barbie, ela, do outro lado. Vou colocar lá, ela, no Natal. No, ela... No Barbie. Ela vai... Só pra ter ela, no Natal passado, ela teve a família da amiga dela e tal. É babado isso. Sim, eu vi, eu não estava errado. Enfim, meu décimo lugar, eu botei o filme da Barbie. Porque faz tempo que eu assisti, mas eu lembro. Ela tá bem aqui, ó. E tem o velho Scrooge no nono lugar aqui. Tem esse aqui, que eu vim ver esses dias. Mas não, é, não virou tão clássico assim pra mim. Eu gostei, que é esse aqui, o Expresso Polar. Tu assistiu agora? Eu não tinha assistido ainda, gente. Me perdoa! Esse, errei. Esse ficaria muito fácil no segundo lugar. Ou no primeiro. Sério? Sim. Sobre que esse fala. É muito clássico. Acabou. É tipo assim, ó. Não, é tipo assim, ó. Esse expresso, no caso, é o trem. E aí ele pega essas crianças. E aí ele é um desenho muito bonito. E aí... Foi feito um estilo... Do Fantasma de Scrooge. E... Tintim. Acho que parece que é tipo assim, a pessoa gravou e aí eles falaram, aí refizeram a animação em cima dela. É, foi. E aí eles vão levando essas crianças dentro desse expresso, que eles vão levar eles para o Polo Norte, que eles vão conhecer o Papai Noel. E aí é tudo bonito, porque é várias... Legal. É várias... É uma animação assim, muito bonita, assim, toda eu gosto colorida de filme assim. E tal. É bem legal. Eu gosto de filme assim, tipo... Tu assistiu agora? Expresso Polar, tipo... As Aventuras de Tintin, os Fantasmas... Eu gosto desse tipo de animação. Tu assistiu agora o Expresso Polar? Esses dias. Misericórdia. Tem que assistir de novo. Sim. Passava muito no SBT. Não pra ficar no segundo lugar, só por causa da tua graça. Que horror. Essa canção não tá prestando. Ah, assim. talvez eu mude. E Expresso... Depois eu posso mudar também, não tem problema nenhum. Remanejar. Vou só colocar aqui, só pra não esquecer, né? Então, assim, tu quer escolher algum desse logo aí? Eu vou colocar Operação Presente. Em oitavo. Ah, eu acho fofo. Mas é história clichê. Ah, tipo, ah, o Papai Noel, o que que ele tá fazendo agora? E aí o filho dele que pega o lugar dele, e aí quando não é o... Interessante essa história. Porque tem um outro filme aqui que eu vou falar, mas em outro vídeo, que tem essa mesma vibe de história. Aquele lá? É. Ah, é. Ele ficaria fácil no oitavo lugar, Operação Presente. Talvez eu mude. Bota porque de é sempre assim, tipo porque assim, é tipo, a sinopse começa basicamente assim. O que o Papai Noel faz? Você já se perguntou como o Papai Noel faz pra entregar todos os presentes das crianças? Aí tem esse, como é que funciona a fábrica do Papai Noel e tal. Como é que eles vão entregar? Operação, presente. Como que é a família dele? O que tipo ele faz? Isso. E aí, tipo assim, o Papai Noel tá se aposentando. E aí ele tem que escolher um dos filhos dele. Ai, nossa, só que ele escolhe o... Hã? O outro é mais triste. Que outro? O que eu vou falar no outro? Ah, tá. Ele escolhe o filho mais velho, né? Porque tem essa hierarquia e tal. E ele escolhe o filho mais velho. Só que o filho mais velho não é... Ele não tem a alma do Papai Noel verdadeiro. Ele, como o filho dele mais novo. Que acho que é Milo o nome dele. Uma coisa assim. E aí ele acaba fazendo... Pode falar palavrão? Não. Mas é merda, é palavrão. Ah, merda não é palavrão. Ele acaba fazendo merda. E aí, tipo assim, ele esquece de entregar um dos presentes. Isso não é um spoiler, tá?
Ele acaba esquecendo de entregar um presente. E esse filho mais novo vai atrás, tipo, de entregar. E ele é julgado. E aí, tipo assim, vai mostrando que esse carro do Papai Noel tem um peso e tal. Porque ele vai com o avô dele, que já foi o Papai Noel. E aí foi meio que deixado de lado, entendeu? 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 E aí é legal, mas eu acho meio clichê, assim, esse. É, tipo, quando mete Papai Noel e... Olha o nome do filme, Operação Presente. A gente já sabe que rolou treta com os presentes. Sim, deu treta nos presentes. E aí ele vai... É muito engraçado porque tem um elfozinho que é uma menina e aí ela é muito engraçada. E aí ela é a empacotadora, então, tipo assim, ela vai com ele porque ela tem que empacotar o presente. E aí tem uma cena que eles estão descendo assim na... Tipo, na lava... Como é? Quando... Alavanche? Não? Como é? Avalanche. E aí, tipo assim, ela, o menino tá desfazendo o embrulho dela. Aí ele, tipo assim, ó, na bicicleta. Porque ele tem que entregar a bicicleta pra essa criança. E aí ele vai assistir a bicicleta e aí vai desfazendo e ela vai fazendo o embrulho. É muito engraçado essa parte. É muito legal, mas é oitavo lugar. Tem esse aqui que eu não tinha me lembrado que ele ia passar no Natal. Eu até te perguntei. Que é O Amor Não Tira Férias. Sim. Que se passa no Natal. Ela e eu gosto muito desse filme. Eu gosto muito desse filme. Tem a... Olha só o elenco, né? Cameron Diaz, tem a Kate Winslet. Tem o Jude Law. Tem o Jude Law, Dumbledore. O Dumbledore. Inclusive. Dumbledore. Enfim. Tem, tem o Jack Black também. Que tá fazendo... O Jack Black não é o, que vai se apaixonar pela Kate Winslet? É. Que estranho. Que horror. Mas não é um casal estranho? É estranho. Sim, e aí elas trocam... Mas aí qualquer... Mas aí elas trocam de lugar, não é isso? É. A Cameron descobre que tá sendo traída. Não. É, ela que descobre. Tá sendo traída. E a Kate descobre que o marido dela tá noivo. Que o crush dela tá noivo. Aí há desilusões amorosas. Aí uma, a Cameron vai atrás da Kate. Ela fica na casa dela. E a Kate vai pra outro... Cameron mora. E aí ela se apaixona pelo pessoal de lá. Só que a Cameron tem mais receio de ficar com o Jude Law. É. Que é o Dumbledore, né? Que é o Dumbledore. Ela tem mais receio de ficar com ele. Porque, tipo, foi traído e tal. Tem receio disso. Só que aí quem cativa ela não é ele direito. É as filhas dele. E eu acho muito top. Aí a Kate Winslet e o Jack Black. Mas é um filme fofo. É um clichê. Uma comédia romântica clichê. Tu vai colocar ele em que lugar? Ainda não sei. Eu tô vendo os que estão aqui e tenho que se surpreender, que eu ainda não assisti direito. Polêmica. Polêmica. Mas eu acho que, mas para. Mas eu vou colocar em sétimo, então, esse. O Amor Não Tira Férias. Eu vou trocar. Eu vou colocar o Expresso Presente em sétimo. E o Expresso Polar... Não, vou colocar o Expresso Presente em sétimo e o Expresso Polar em oito. Deixa eu ver se o Amor Não Tira. Não, pera. Sete. Enfim, depois eu vou colocar nosso negócio aí, só pra eu ter certeza aqui. E vou colocar O Amor Não Tira Férias em sexto. Porque eu já tenho um sétimo e oitavo. Oitavo. Sério? Eu tô muito lenta, então. Você vai estar mais adiantado, você até colocou o seu segundo já. Mas é porque eu tô colocando aqui, mas depois eu vou remanejar, entendeu? Pra ver qual cativa o meu coração, qual que é o clássico do meu coração. E aí eu vou... Vai estar certinho no final. É caneta... Eu falei que ela não prestava. Tá prestando sim, prestou, viu? O que é um pouco de pressão? Funciona na pressão as coisas. O próximo, vamos botar esses três por último. Eu já falo agora de um duende em Nova York. Que agora a gente fez merda. Porque por quê? Porque pra mim não é digno de um terceiro, segundo, primeiro. Porque não é tão clássico assim no meu coração. Mas meu aí... Ele pode ficar em sexto. No meu ele pode ficar em quinto. Vivo, ou ele tá? Pode ficar em décimo, porque eu não tenho nada no décimo ainda. Eu não coloquei. Eu também não. Eu botei Barbie. Tu colocou o filme da Barbie. Mas era só pra exemplificar. Porque... Mas entre esses, o que eu menos... Eu acho que o que eu menos assisti foi esse também. Não. Eu acho que... É. O que eu menos assisti também. Ah, porque aí o Fantasma de Scrooge vai ficar em nono, e aí o décimo é o do Duende. Eu tive que ver a sinopse de novo. Pra poder lembrar de que era. A gente tava até vendo. A gente viu o trailer. A gente já mandou ver sobre o que era de verdade. Mas, não, ele tem uma premissa legal. Mas eu não tenho um apelo muito... É, ele cresceu, o carinha lá que eu esqueci o nome. Mas é o interpretado pelo Will Ferrell. Elfie. Ah, bem... Porque é um elfo. Ele, porque ele cresceu no Polo Norte.
Só que aí ele não é filho do Papai Noel, entendeu? Ele é crescer no meio dos elfos e tal, porque o nome dele é Elf. Só que aí ele descobre que o pai dele tá em Nova York. Aí ele é um doente em Nova York. E aí a premissa é toda essa, ele tentando procurar o pai dele, saber se o pai dele é gente boa. Só que o pai dele, é um babá. Pra ele descobrir quem é o pai dele tá na lista dos travessos, malvados. Travessos. Uma palavra... Do nada. Ele tá muito malvado, então, tipo assim, ele acha que o pai dele é a pessoa mais horrível do mundo, então ele é porque no filme com a Anna Kendrick, ela fala muito naughty, que é travessos. Sim. Aí ela fica com naughty na cabeça, travessos. Ele fez travessuras. Naughty. Não seja naughty, não seja um travesso. Só se você for Red Velvet. Naughty. Ah, e só os K-pop, eu vou entender. Aí tem que colocar assim, ó. Eu vou deixar tudo dançando. Acho que... É boa. Desde Nova York vai ficar... Nem você. Meu querido décimo. Ih, tu botou 11? Eu vou colocar o 11 da Barbie, então. Boa. Viu? Só que o que eu vou colocar da Barbie não vai ser o que tu colocou. Qual você vai colocar? Eu vou colocar a Barbie e o Quebra-Nozes. Ah... É meu filme preferido? Não. É o meu segundo filme preferido. Eu acho que o teu favorito é aquele do... Da Barbie? Do Lago dos Cisnes? Isso era um cisne? Não! É o... Quê? É pavão? É. Recapitulando. Isso aqui é um pavão. Isso aqui é a tentativa desta pessoa de fazer um pavão. Pavão, tentativa. Pavão, tentativa fracassada de fazer um pavão. Pavão, tentativa. Agora pode voltar pro vídeo. Ah, não, precisa da ilha. Não. Meu preferido é Lago dos Cisnes. Sabia, eu falei dele ainda agorinha no outro vídeo. Enfim, outra coisa, mas enfim. Quebra nós, tá? Eu vou colocar... Porque esse filme passava todo o Natal na Globo. Ah, saudade. Todo Natal era na Globo, passava Barbie Quebra-Nozes. E aí eu tenho um apelo. Ele tá em um. Tá... Eu tenho um apelo, tenho, mas ele tá em 11º, mas. É só pra. Tá pra deixar claro. Esquecido. Tá na lista, pelo menos, né? Tá. É, quer falar? Quer que eu pode falar sinopse aí pro pessoal. Nope. É, só que assim, ele é o primeiro filme da Barbie, então ele... a animação dele não é muito legal, não é muito bonitinha, mas a história é legal, eu gosto. Mas eu gosto desse filme. É um dos filmes preferidos dela. Eu acho que meu filme. É um dos filmes preferidos. Pode fazer um da Barbie depois? Pensou? Olha, seria tudo. Mas eu gosto desse. Ele acho que ele é meu segundo preferido. Sim, nós somos crianças de 17 e 23 anos que assistem sim. Barbie. Ontem eu tava assistindo Barbie e o... A Popstar. Enfim, eu acho que eu caguei meu rant, mas tudo certo. Não, tu fez o sexto. Ah, é o duende. É o bendito do duende. É o elf. Um duende. Não sabe fazer isso, gente. Mas assistam um filme que é legal. É, o menino! Ai, é verdade! O quê? Eu li, agora que eu li esse. Ai, o Expresso pulava pro terceiro. E o dois vai ser esse. Enfim, depois... Tá no sexto. É sobre isso. Eu tô brigando com a caneta, mas enfim. Vai. Uma segunda chance pra amar. Nossa, esse filme é muito lindo. Claro, não dá pra assistir filme com ele assim. Eu assisti o filme, eu chorei em posição fetal. Por causa da Daenerys, o nome dela? Nunca assisti Game of Thrones, mas... Não, é a Kali... É, Daenerys e Kali é a mesma coisa, mas eu gosto de chamar ela de Daenerys. É ela. E aí, esse filme eu assisti sozinha. Porque eu principalmente apertei. Cala a boca! É o doguinho. Eu assisti, chorei em posição fetal. Fiquei tentando raciocinar esse filme 200 vezes. Eu botei ele pra sentar. Chegou na metade do filme, ele já deduziu o filme inteiro. Na metade não, no começo. Ele chegou e falou, ah... Não vou falar, porque realmente é spoiler. Não, mas em 3 anos... Não, eu vou falar só uma coisa assim. Eu tava assistindo, porque eu acredito esse filme no cinema. Não é previsível. Deixa eu ver de boca cheia. É sim, dá pra perceber na hora. Porque aí eu falei assim, por que que esse cara tá com a mesma roupa? Aí ela ficou assim... Não sei, uai. Ai, não tem roupa. Aí eu fiquei assim, mas ele tá sempre com essa mesma roupa e ele sempre encontra ela aí. Aí eles foram fazer outra coisa, né? Aí eu perguntei, ele tá? Aí ela falou, não, ele não tá. Aí Neva. Eu falei, Kathleen, ele tá sim. Aí eu nem esqueci, fui assistindo. E aí quando aconteceu, eu chorei assistindo.
Eu mas chorei, não vale. Mas é previsível. Você já sabia. Tipo assim, no decorrer do filme, você vai entendendo o que tá acontecendo e o que, que vai acontecer. E aí, quando chega no final... Last Christmas. I give you my heart. But the very next quando day... Quando tu vê o filme, tu ouve a música e tu não ouve a música. É, e tipo, é porque... Sentido. É, ela fala, Last Christmas, I give you my heart. But the very next day, you give it away. Caraca. Cara, quase que eu falo um palavrão agora. Por favor, não. Ah. E aí, tipo assim, a história do filme é baseada nessa música do... É. George Michael. Mas não é George Michael, é o Wham. Enfim, e aí é baseada nessa história, tem várias músicas do George Michael, mas a música principal do filme é essa. E aí quando tu ouvir a música, no final, que ela canta essa música, tudo faz sentido. E ela canta. E aí eu chorei nessa hora, foi na hora que eu me liguei do que era. Ligou a música com o filme, e aí eu, meu Deus, que... E aí eu chorei. Vamos logo passar agora pro... O meu tá no meu top 3. Tu tá no top 3 já? Já. É O Estranho Mundo de Jack. É, mas eu acho que O Estranho Mundo de Jack não é um filme de Natal. Ele é mais Halloween do que de Natal. Mas é porque menciona o Natal. Porque assim, ele... Não, ele se passa no Natal, né? Se é, bem que não. Se passa no Natal porque ele quer roubar o Papai Noel. Ele quer sequestrar o Papai Noel. Não, ele quer roubar o Natal. Não o Papai Noel. Mas ele tenta ele convencer quer ser o Papai Noel. Ele tenta convencer... Tá aí, ó. É porque, mas ele não quer roubar o Papai Noel. É, eu acho que ele não quer roubar o Natal. Ele quer roubar a sensação que o Natal deu pra ele lá na hora que ele entrou. Então, tipo assim, a sensação que ele teve... Passando pano pro meu. Com o pica-pau bem aqui em cima, assim. Aí a gente inventa cada coisa. E aí ele quer levar essa sensação pros outros. Só que a única coisa que impede ele de viver realmente o Natal é o Papai Noel. E aí o que ele faz? Ele sequestra o Papai Noel. Ele sequestra o Papai Noel. Agora esses dois, eu acho que são os clássicos dos clássicos. Né? No final a gente pode até falar qual que a gente acha que é o mais clássico dos clássicos daqui. Mas assim, os últimos dois que eu vou logo falar qual é, que é Esqueceram de Mim e O Grinch. Na minha opinião, são os mais... os clássicos dos clássicos de Natal. Eu acho que Esqueceram de Mim ainda é mais. É. Quando fala Natal, pessoal... Lembra do Michael Kyle. Quem é Michael Kyle? É pesada essa história desse filme. Crianças perdidas sozinhas em casa. Perdidas sozinhas? Não, ele foi abandonado. O filme é Esqueceram de Mim, né? Ele foi abandonado pelos pais. É, foram pra Paris. Não, eles vão pra Paris. É pra Paris? Eles vão pra Paris e aí eles esquecem o Kevin em casa. Porque, tipo, é a família toda reunida, tem tipo 200 primos. Aí na manhã de Natal eles vão lá pra viajar e bota todo mundo numa van. Aí na hora de contar um abestalhado da criança lá, ele entra duas vezes na fila. E Sim. Aí contou como se fosse o Kevin. E aí o Kevin tava dormindo naquela O Kevin vez, tava tá? dormindo, ele era esquecido em casa. A princípio ele gosta, ele dança, se diverte, compra pizza, assusta o pessoal lá tudinho. É. Mas depois que tem os bandidos que querendo assaltar a casa dele, ele vai lá e tem mas, que pedir a casa dele. Mas eu lembro das primeiras vezes que eu assisti esse filme. Era, eu alugava ele em VHS ainda. Ó. Oh. Ó, aqui. Velho, né? Aí eu assistia muito esse. Pra mim, Esqueceram de Mim fica em segundo, certeza. Não, fica em primeiro. Ele fica em primeiro. Pra mim é clássico do clássico. O Grinch, pra mim, vai ficar em segundo. O Grinch ficou em segundo também. O terceiro, ai, meu top 3. É o meu preferido agora. E eu quero assistir de novo, já tudinho. O meu terceiro lugar... Não é o teu terceiro lugar. O meu terceiro lugar ficou o Grinch. Mas não trocou? Não. Também não. O meu terceiro lugar... Não, troquei. O meu terceiro lugar é o Expresso Polar. O meu terceiro lugar é Uma Segunda Chance Pra Amar. Meu segundo lugar é o Grinch. É o Jim Carrey. O meu é o Grinch também. Ah, os outros... O primeiro não tem não, segredo, é, né? O Grinch e o Esqueceram de Mim, meu primeiro lugar. Meu primeiro lugar, acho que o Esqueceram de Mim, um. E esse foi o nosso ranqueando / só falando clássicos de Natal. Deixa o like, se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais, tá bom? Eu vou tentar enfiar as redes sociais, em algum canto vai aparecer as redes sociais nossas aí. Você segue lá, se inscreve, deixa o like, compartilha, ativa as notificações, divulga com seus amigos, por favor. Se não me engano, a gente bateu 70 inscritos. Parece pouco para alguns, mas pra gente é muito. Então, continua compartilhando, se inscreve, deixa o like, ativa as notificações, porque tá vindo muito vídeo bom por aí. Ele, eu deixo você seguir no Twitter. Ele deixa, eu deixo você seguir. E agora eu não precisa. Segue no Instagram. No
Twitter eu não sou. Não tem. Eu não sigo pro Twitter. Agora ele serve. Ele tem umas frases pra cima lá. Então vai no Twitter dele. No meu só no Instagram. Eu boto umas coisas legais lá. Tem muito K-pop no meu Twitter. É, se você é K-pop, peraí, ó. Esse vídeo vai servir também pra alcançar mais pessoas. Porque você vai compartilhar nos seus grupos, nos seus. Porque você é uma pessoa sociável. Quem você eu? É um influencer sociável, eu? Sabe? Vai no Instagram dele, tá. Sabe? Ele tem uns negocinhos. Ele não dança, ele não faz. Ele não bota a moeba na cueca. Não bota, mas. Mas ele faz coisas legais. Quem coloca a moeba na cueca? Não sei. Segue a gente nas nossas redes sociais, tem muita coisa bacana. Compartilha com seus amigos, por favor. 2022 tá chegando com tudo. Agora eu comecei, meu irmão. Ninguém me para. É só pra frente. Daqui é só pra frente, entendeu? Muito vídeo bom. Pra cima. É daqui pra cima. Deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Se vocês quiserem que ele volte, comenta aí. Se vocês não quiserem, não precisa comentar. Mas enfim, ele vai voltar do mesmo jeito. Então aceitem ou aceitem. E é isso aí. Mandem cartinhas pra mim. Sim. É, manda lá. Mas enfim, galera, muito obrigada por ter assistido. Compartilha, por favor. Manda pros amigos, solteiro. Ele precisa de alguém pra assistir os clássicos. Não tá tendo. Não tá tendo. Tá direct aí no Twitter, no Instagram, enfim. E é isso aí, gente. Muito obrigada por ter assistido o vídeo. Assistam os filmes. Se divirtam com sua família, com seu crush, com seu dog, com seu cachorro, com sua pipoca apenas. Sozinho também. Sozinho também, porque solidão ou liberdade? Você escolhe. Beijão. Tchau.